Então, pessoal, nós estamos fazendo esse vídeo aqui hoje, né, para dar um pouquinho de informação para as pessoas que gostariam, né, de migrar para o orgânico, né? Às vezes o cara acha que é muito difícil, que é muito complicado. Então, assim, nós vamos tentar dar um panorama de como vocês fazem aqui. Qual o pedaço de terra que vocês usam aqui, Kleber? Então, da propriedade toda, a gente dá em torno de 2 mil metros quadrados que a gente Vocês utiliza aqui. usam 2.000 metros quadrados. Que é espaço, porque é esse pedaço da horta e um outro que a gente tem, né, de outro lado. É um pedaço pequeno. E vocês vivem disso? Então, eu tenho uma profissão à parte, né, que eu sou professor, Ah. mas se for colocar no papel, o valor maior da nossa renda Vem vem da daqui, horta, vem vem da da horta, horta. vem da horta. É que eu consigo ainda conciliar a horta com as aulas, mas a princípio, se quiser viver só disso aqui, daria. E é o pensamento futuro ficar A só na intenção parte de produção. A intenção futura é essa, é ficar na esse. produção. E a Rosane também pode falar que ela trabalhava em outros empregos e hoje ela está. É, vocês trabalhavam do quê, Rosângela? O último serviço que eu tive foi de assistente financeiro no supermercado. Daí eu tive a oportunidade de estar aqui na roça, né? Voltei para a roça. Tá, porque essa propriedade aqui é dos seus É do meu pais. pai. Tá certo. Aí vocês pediram para eles para usar Isso. esses 2.000 metros quadrados. Vocês têm água em abundância aqui, Sim. de certo? Ah, é, água tranquilo. Temos nascente até dentro aqui da propriedade, a Tá gente está certo. vendo e temos aqui. Aproveitamos aí. Então, vocês trabalham só com horta ou vocês trabalham com a cor de roça também? É, tipo abóbora, mandioca, essas coisas? Então, o orgânico, o bom é você plantar sempre o mais, né, quantidade, variedade possível. A questão de mandioca, abóbora, essas coisas, como a área é pequena, o tempo dela de produção é maior. Tá. Então a gente tem que fazer a rotação, então por isso que a gente não cultiva nesse sentido. Vocês optaram então para E, coisas de as alta hortaliças que são mais rotatividade. rápidas, legumes mesmo, Entendi. mas que tem uma rotação mais rápida para a gente poder fazer essa troca. E até porque o orgânico é bom você fazer esse rodízio na terra, né? Tá, e o de Troca. vocês é orgânico certificado ou é orgânico pelo que vocês. Nós somos certificados, porque, né, a gente tem dois tipos de certificação: a particular, que é por auditoria, né, que uma empresa vem e faz, e a nossa é por OCS, que é Organização de Controle Social, que é o quê? A gente tem um grupo de produtores que um fiscaliza o outro, e isso o Ministério da Agricultura dá uma certificação para a gente. Tá A gente tem certo. uma certificação, não muda nada da outra, a diferença é que a gente só não tem o selo Orgânicos Brasil. A Tá. gente pode e a forma de venda, que ela é mais restrita. Restrita no sentido que a gente só pode vender venda direta para o consumidor, né, ou em feiras, ou entregas, e prefeitura, que a gente pode entregar, que é a merenda escolar. Agora eu quero saber, a origem, você nasceu na roça, Kleber? Somos, eu falo, depois a Rosângela fala, né? Você e a Rosângela nasceram. A Rosângela é aqui mesmo, né, do bairro Nasci aqui do aqui Bom do. Retiro, E e eu você? sou lá do bairro Mato Dentro. Ah, você é do Mato Sou do Dentro. Mato Dentro, nascido e Ah, criado tá no Mato certo. Dentro. E as famílias de vocês, então, da Rosângela é pecuária, leiteira, né? Isso. E a sua, Kleber? Então, meu pai sempre viveu da agricultura, ele até você ter ido lá no Mato Dentro que dia, passou pelas fazendas de eucalipto ali. Sim, é. Meu pai tomava conta daquilo ali, era administrador. Mas junto com a administração ele trabalhava com agricultura. Tá Só que certo. era o modelo convencional. Modelo Mas como convencional. era antigamente, não é como agora esse uso abundante de agrotóxicos, era mais restrito também. Era um Mas pouco menos, eu né? sempre gostei disso. Daí a gente, né, quando voltamos para a roça aqui, mesmo trabalhando em outro município, a gente ficou morando aqui. Ah. Deu assim, vamos fazer alguma coisa no sentido de, né, ter uma renda também, né? Tá, agora você falou que sempre gostou disso aqui, o quê? A agricultura. Agricultura. Agricultura, no modo geral, a parte de agricultura. Então eu quero. Agora a pergunta é para os dois, quero que cada um respondesse, né? Por que, em que momento da vida de vocês que vocês resolveram fazer orgânico? O que que dentro de vocês falou assim, puxa vida, isso aí é um caminho que a gente quer? Por que que vocês quiseram isso? Optaram por isso. Não, eu desde o começo eu nunca coloquei agrotóxico nas minhas plantas. Sempre tive uma hortinha pequena, né, para o consumo mesmo, mas nunca é matéria de veneno, essas coisas, não. Na minha propriedade eu não. Mas isso já era uma consciência que Já você é, não, tinha? desde pequena. Mas quem que botou isso na sua cabeça? Não, é normal isso daí ser. É? Será que foi na escola que você Não aprendeu? sei, pode até ser, Você não mas. lembra por Não, não quê? lembro, é. Mas sempre eu tinha uma hortinha, só usava só o esterco do gado mesmo, né? Esterco da galinha, vai, né? Tá Aí minha certo. mãe falou assim: ah, o pulgão que tá com muito pulgão, joga cinza. Daí minha mãe que avisava: ah, faz isso, faz aquilo, né? Daí você É. vai aprendendo as coisas, né? Isso já é, por exemplo, já é deles mesmo passando pra gente, né? Eles não sabiam que isso era orgânico, né? Que a gente, né, o pessoal mais antigo não sabia que isso daqui era orgânico.
Mas a gente vai aprendendo e depois a gente foi também estudando, né? Outras, por exemplo, internet, essas coisas, você vai puxando para ver, pesquisando, você vai vendo, né, as funções da, do orgânico na vida da gente, né, também, né? Vocês têm filho já? Não. Por enquanto, não. Tá. Mas vocês pensam no planeta? Quando vocês estão plantando, vocês pensam no planeta, nos seus filhos, na água, é? Até a gente mesmo, é lógico, você está plantando, você não está colocando agrotóxico na planta, você não está recebendo aquela química também, né? Uhum. Então você está passando para a planta uma coisa saudável também, né? Além de você estar plantando, você está consumindo. E você, Kleber? Então, é mais ou menos isso. Quando a gente fez uma hortinha até ali próximo da casa, a gente pensou nisso aí, né, Rosa? A gente pensou, a gente vai fazer para a gente consumir. Então, a gente quer o melhor possível para a gente consumir. Daí, com a ideia de aumentar a horta, a gente falou, já que a gente quer comer o melhor e a gente vai produzir para ter um dinheiro, vamos produzir da mesma forma, porque o que a gente quer para nós, a gente quer para os outros, independente do valor financeiro, se ser mais ou menos dinheiro. Uhum. Então a gente partiu desse princípio, a gente quer comer algo saudável, então vamos vender algo saudável também. Então essa foi a ideia. E depois, com o passar do tempo, a gente foi, né, pesquisando, vendo da possibilidade de você certificar, porque na verdade a gente certificou não por agregar valor econômico, a gente certificou para dar uma confiança a mais para a pessoa, porque a gente frisa muito isso daí, que quando a gente está vendendo, a gente fala o pessoal da ideia do orgânico e fala muito da possibilidade de vir visitar a horta, vir o procedimento, ver como funciona, né? Uhum. E a gente monitora tudo, faz quando planta, então, quer dizer, se a pessoa chegar, ela vai ter a ideia que o produto está saindo daqui. Então a gente partiu de fazer uma horta maior com a ideia de vender, mas vender aquilo que a gente consome. Então, tá certo. E daí fomos pesquisando, entramos em outros grupos e a gente foi, né, aprimorando um pouco. E hoje o orgânico é muito vivência, né? Então o que a gente tem e conhecimento, ela falou, conhecimento das pessoas mais antigas. A gente tem muito isso daí. Vocês buscam também isso? Buscam isso. É só nome, né? Sempre a gente ouvia, né, meu pai, meus tios, né, o pessoal dela falar da lua, né? Uhum. Né? Daí a gente já sabe, né? Tem o calendário biodinâmico que a gente segue, algumas coisas a gente segue, legumes a gente dá uma olhada antes. Uhum. Então são coisas que sempre foram ditas e que são usadas, né? É contexto praticando. Natural, é. Então isso a gente procura muito saber. Então dá algum problema, a gente pergunta, o pessoal fala, usa isso, alguma coisa para você usar. Então a gente, e muito do que é usar no orgânico é disso, né? Do conhecimento popular, né? Tá então, certo. A gente tentou agregar isso. Eu sei que alguém fez um projeto inicial para vocês aqui ou foi já depois que vocês tinham começado? Não, depois que a gente tinha começado já. Vocês já tinham começado quando vocês se associaram? Sim, a Carui. Na verdade, a gente fez a associação do Mato Dentro primeiro, que é uma associação de agricultores, né, que tem no Mato Dentro. Uhum. E a Carui prestava trabalho, fazia uns serviços com a associação. Tá. E a partir desse momento a gente estava tudo ali junto, começou a ter essa noção, porque daí eles têm um técnico que ajuda também, mas a princípio de tudo a gente, né, recorreu a eles algumas dúvidas, mas... Entendi, então vocês já... Uns 2 anos que a gente estava com a horta aqui, né? Ah, vocês já fazia tinham. Fazia uns dois anos mais ou menos. Então, faz quanto tempo que vocês têm esse... Já foi para quase quatro anos. Foi em 2013, né? Ela saiu dos mercados, acho que foi final de 2013. Quando a gente veio para cá, a gente falou, já vamos retornar. Foi final de 2013, então já está indo para quase quatro anos e pouco. No começo vocês deviam ter muitos sonhos, né? Como é que ia ser? O que no meio do caminho foi a coisa principal, assim, que vocês aprenderam? Que falou assim, ó, tem que ser desse jeito, senão não vai. Como que é? Depois a gente pode falar, a gente já pensava em área bem maior, né? A gente falou assim, vamos procurar outra área, fazer um arrendamento, porque aqui o relevo não ajuda muito, né? Uhum. O relevo aqui, pode ver que a gente usou a parte que é mais baixo, sinuosa possível, plana, né? Mais plana possível. Mas a gente tinha essa vontade, vamos fazer um monte de coisa, né? Mas aí parte do financeiro fazer, né? Porque a gente fez cercamento, usamos terra, porque aqui é tudo agregado junto, né? Não é um lugar simples de você só fazer uma cerca e deixar, né? Sim. A gente tem galinha ali, tem outros animais, né? Então a gente foi se adequando daí. Tá. Foi se adequando. Então a principal coisa que vocês tiveram que fazer foi o redimensionamento das pretensões. Exatamente. Tá. E o trabalhar, né? Porque a gente, uma área, apesar de ser pequena, você não tem uso de máquina intensiva, que é uma das coisas que a gente nem quis mesmo. A gente usa, né, um tratorzinho que é menor para já não impactar. É de vocês o trator? Sim, é um microtrator que é para a gente já não ter esse impacto. Então, tá certo. E o resto é trabalho, é mão de obra. Bom, então hoje o que vocês vão fazer agora, nesse momento? Então tem que fazer a parte de irrigação, né? Vocês vão abrir a irrigação agora. Sim, a parte de irrigação. Porque não choveu, né? Se tivesse chovido... Exatamente. A gente tem que ter... e isso foi uma das coisas daquilo de planejar que a gente pensou. A gente tinha um tipo de material para fazer irrigação,
resolvi, mas era muito tempo, então a gente pedia mais tempo, não perdendo tempo, mas a irrigação gastava mais tempo. E a gente foi se adequando para hoje ser mais rápido, porque como é mão de obra, a gente ganha tempo nisso daí. Vocês às vezes pegam mão de obra de fora ou não? Só vocês dois estão dando conta? Então, até um tempo atrás a gente usava, como a gente usava bastante só a ferramenta na mão de obra, a gente às vezes pegava alguma pessoa para ajudar a gente. Mas como trator, agora tem o tratorzinho, facilitou muito, então o tempo para isso. É. E assim, e na semana a gente tem um cronograma, o dia que é de plantio, o dia de preparar a terra. Uhum. Como hoje já está mais do meio para o fim da semana, uhum, a gente, né, faz a irrigação e planta o que ficou para o fim, que é uma coisa que tem ainda a ser. Então acho que agora sim eu vou perguntando à medida que vocês vão fazendo as coisas e vai surgindo, né? Sim. Eu não quero atrapalhar muito os andamentos seus aí, tá bom? Tranquilo. Bom, vamos embora, mãos à obra agora, né? Vamos lá, começar o dia. Vocês podem me explicando as coisas também, se vocês acharem que é importante, viu? Ah, tá. Assim, outras coisas que a gente acostumou também, e isso a gente até com o pessoal que a gente participa de um grupo, que foi as plantas não convencionais, né? Uhum. São as plantas que sempre surgem devido à qualidade da terra mesmo. Então a gente pega, por exemplo, isso aqui é a Beldroega. Essa é Beldroega. É Beldroega. Né? Então o bom da planta convencional é que ela é uma planta indicadora. Geralmente ela vai sair em terra que está bem produtiva. É uma terra que está com uma substância, né? Tem vitaminas, então. Uhum. Isso a gente começou a aproveitar e a gente tenta fazer divulgação também para o pessoal dessas plantas não convencionais, mas né? Mas para comer? Para comer, são comestíveis. Então, sim. E são ricos em vitaminas, as mais variadas. Então a gente sempre tira isso daí também. Outra coisa que a gente foi fazendo também, que a gente, né? Isso aí foi tendo conhecimento. São os quebra-vento na horta, né? Ah, quebra-vento. Essa área de produção natural, pode ver que ela é toda... Tudo fechado, né? Que já com bananeira e capim. Bananeira, tem um açapeixe ali. Né? Aqui a gente começou a plantar o boldo também, né? Porque o boldo. As plantas que tem aroma, ela ajuda a... Repelência. É uma repelência natural, né? Uhum. Então a gente utiliza bastante também. Legal. Ela tá... A horta tá meio, vamos dizer assim, matuda, porque agora no verão, devido à chuva... Choveu muito, né? Daí as áreas ficam mais úmidas também. Não é a gente nem mexe muito, porque daí ela... É, para estar regenerando também, né? Então isso é bom, ela dá uma nova... Dá uma substância maior. Você vai qual lado primeiro, né? Vou aguardar esse lado primeiro. Tem aspersor, não? Ou é só tem, por... Tem aspersor, tem aspersor. Fazendo uma ideia, porque como eu falei, temos nascente aqui, né? Sim. Então aqui em cima a gente já tem uma outra, então a gente já deixou um pouco para ir recuperando também. Com o tempo a gente vai ver se já... Essa área nova, aproveitar. Vocês estão abrindo essa área? Isso não? Não, aqui é... Na verdade foi, a gente abriu lá primeiro, né? É, nós começamos lá primeiro. Com aquela. Daí aqui a gente fez algumas drenagens, uma adaptação. Aqui era uma área, vamos dizer, toda degradada. Essa área aqui. Era pasto aqui? Não, era pasto, mas era úmido. Era tipo era muito aquilo úmido. Lá. Era aí vocês tiveram que drenar material. Um pouco. Drenamos um pouco. E essa área aqui que está... Dessa área, lá no passado era extraído o que? Era barro? É tipo um barro? Eu vou tirar pra barro para fazer Olaria? Tijolo, né? Isso. Ah, tá. Então a gente tinha um buraco Nossa, então enorme. Era terra de subsolo. Sim, aqui, subsolo. Só. Daí, isso quando o pessoal vem, a gente avisa para eles que não existe terra ruim para produzir. Basta trabalhar ela. Então o que a gente fez? Antes de preparar o solo, a gente tirou o aterro, né? Foi daqui, é tipo aquela terra mais arenosa, a gente puxou para cobrir pra esse cá. Buraco. Cobriu, tá. Drenamos ele primeiro, porque tinha água, drenamos ele e a partir disso a gente já começou a fazer adubação natural, fazer tudo isso aí para recuperar. E hoje a gente produz nela tranquilo, nessa terra. Tranquilo, gente. Demorou quanto tempo isso aí? Um ano, um pouco mais? Não, foi menos, né? Menos, foi bem menos. Acho que creio que uns 6 meses a gente já começou. Porque a gente preparou essa aqui, como foi a segunda área. A gente, com conhecimento maior, a gente já foi... Ah, você já tinha a manha, já, né? Já foi preparando ela melhor, porque ali não teve muito o que preparar. Ali. Depois você vai ver que tem umas áreas ali também, que ali era área residencial, tinham casas ali antigamente, Tá. Então a gente tem que fazer uma adaptação também. Tirar os entulhos, né? Sim, tem alguns ainda, a gente não conseguiu todo, mas a gente teve que fazer esse processo ali também. E essas bananeiras produzem? Produzem. E vocês levam para vender também? Levamos também. Ela, ela faz os dois papéis, né? É, protege a horta e nos dá o fruto aí também. Tá. Usamos ela no adubo também.
As folhas, os talos. As folhas, o talo, os pés, a gente utiliza também. Usamos tudo isso. Aí você ia perguntar, compostagem, vocês têm um local de compostagem? Então, não? No momento a gente não está tendo, mas sempre a gente faz. A compostagem e a mistura, a gente sempre faz o composto, né? O composto, não de compostar de muito tempo. A gente utiliza o que tem aqui na horta e faz o adubo imediato. São coisas que dá para ser usadas. Você como falou... corte do capim da ração, a gente já pega, já mistura tem com um outros produtos. Cima, né? Temos um pouco aqui em cima também, de material. Tá. Mas a compostagem, ela tem uma fórmula certa, assim, ou é com o que tem, então, tem no momento? Na verdade, é o que você tem na propriedade, né? É o que tem na hora, né? É o que você tem na hora, você vai juntando e vai preparando a compostagem, né? Tá certo. Não precisa ser uma coisa de fora, você pega de alguém, não. Você vai usando o que você tem na propriedade mesmo. Que é o mais fácil também, mais barato, né? É o mais barato, exato. Algumas coisas a gente pega de fora. Algumas coisas, poucas coisas de vitaminas, né, essenciais, a gente pega de fora. Mas a maioria é daqui que a gente utiliza. E vocês fazem nitrogenação, adubação verde, sim, né? Sim, a adubação verde a gente é um pouco. A gente não fez muito porque... Pela área ainda, a área pequena, a gente não fez uma, o que a gente consegue. Ou planta, ou... O que a gente consegue a gente fazer, mas a gente deixa aqui, coisa simples, mas por exemplo, a mamona, né, que é rica em nitrogênio, que a gente utiliza para fazer adubo, para fazer adubo foliar, a gente deixa, o próprio capim mesmo, né, e é o que a gente tem, a gente vai aproveitando. E essas áreas mais encharcadas não daria para plantar alguma coisa, tipo agrião da água ou outra coisa? Então aqui... Vocês não pensaram nisso? Não, na verdade a gente pensa muito... Vocês querem secar, né? Não, mas nem tanto por isso. A questão é que aqui a gente tá meio que num consórcio com as vacas, né? Ah, porque aqui passa o gado. Porque se você olhar pelo relevo, aqui é um das poucas partes planas. Entendi. Então a gente fez meio que um combinado com elas, né? A gente vai deixar um espaço para vocês e o resto a gente vai utilizar. Uma questão que eu acho que deve ter passado na cabeça de vocês e é uma questão, acho que importante. A origem do esterco. Vocês usam esterco? Sim, usamos. Como é que faz isso aí? Isso aí, para a certificação que vocês têm, o esterco tem que ter uma origem controlada? Na verdade, é para ser a melhor origem possível. A origem que a gente fala depende da propriedade, o que elas usam, né? O uso intensivo de medicamentos tem essa influência. Mas vocês cuidam disso hoje ou não ainda? Não, mas o esterco tem uma questão. Se você usar ela em compostagem ou deixar ele ter um tempo maior, não já tirar e usar na horta, ele já consegue, ameniza isso daí, mas geralmente a gente usa com a mistura de outro item da composteira. Tá, então a gente mistura ele com capim, com outra coisa, não é imediato. Vocês fazem uma compostagem isso, com ele? Isso, uma compostagem, e a gente usa a maioria da propriedade aqui mesmo. Uhum. A gente já sabe o uso, não é uso intensivo de medicamento, né, para essa produção, é então, só então a básico. Certificação que vocês têm não exige que o esterco seja... A questão nem é questão de exigência, qualquer certificador ou qualquer produto, se você usar ele o in natura direto, ele já tem uma outra questão, qualquer origem animal, né, tem essa procedência. Mas a gente evita, por exemplo, a gente tem uma granja aqui próxima, a gente não pega dessa granja o adubo de galinha. Exatamente, a gente usa daqui o que a gente tem aqui mesmo. Tá certo. É pequena quantidade, então a gente tem umas precauções contra isso. De não... Legal, ok. Vou mudar aqui. Isso aqui é engá, né, vocês plantaram engá? Sim. Por que vocês plantaram engá, Rosângela? Uma porque é para fazer proteção, né, de quebra-vento. Ah. E uma que são árvores nativas também, né? Ah, tá. Daí... Mas assim não vai dar sombra para vocês aqui? Não, mas nessa... ela é pequeno porte, não... Ah, é? Não tem, não é muito grande, não. E você pode ir podando ela também, né? Ah, tá certo. Não pode, não precisa deixar ela ficar uma árvore muito grande. Porque assim, eu pensaria assim, eu plantaria guandu, né, porque... Eu tenho ali a crotalária, tem uns pezinhos ali que... É. E ajuda para fazer a cerca viva, né? E o guandu tem a coisa também que dá para... É bom, é a fruta... consome também, né? Consome também, engá também consome, é verdade. Legal. Essa chuvarada atrapalhou muito vocês? Sim. Não? É, né? Para bem. Nossa, ficou uns 15 dias que não parava de chover. Não para, né? Aí você não tem como você preparar a terra, né? As plantas que tá encharcam muito. É. Começa o alface, o alface dessa época já é ruim, né? É. Porque o alface é do frio. Aí fica pior. Daí fica pior, ele queima, melando, né? Isso. É. E aí vocês não pensaram de fazer alguma estufa? Não, futuramente sim. Vocês querem Mas fazer? Mas o investimento é alto, né? É. O investimento é alto, é então... Alto. Por enquanto, a gente tá em céu aberto mesmo. Uhum. O tomate, que é um bicho que dá muita praga, né? Então, esse ano nós plantamos tomate, saiu bem. Saiu bem? Saiu. Mas aí vocês escolheram alguma variedade que é mais resistente ou não? Não, é o que a gente tem na região mesmo, as sementes que a gente tem na região mesmo. Tá.
E aquele um que é aquele mais, eu não sei se... Cerejinha? Cerejinha. Planta também. Planta. Aquele ele é resistente, mais resistente, né? É. Ele é mais resistente a plagas. E pimentão, berinjela, essas solanáceas assim que são mais... Planta tudo? Planta tudo. Tem aí agora ou não? Tem, é porque tem. Tá na época deles, né, agora. Tem, né? Tem um pouco, não tem muito, mas tem. Tem. Legal. Então agora nós vamos pra parte mais seca da horta, né? É, aqui ela já... Aqui a terra já tá arada. É, aqui ela já tá pronta já pra ser... pra plantar já. Uhum. Aqui que a gente tava falando, se você olhar embaixo aqui, ó. Tem muito... Não, aqui por ser uma casa, ficou um piso por baixo. Tá vendo? E aqui a gente planta, apesar de ter uma quantidade pequena de terra em cima, uma Nossa, camada. Aqui é o piso da casa. É o piso embaixo, embaixo disso aqui. Tem... É só piso, esse trecho aqui inteiro. Mas e essa... gente, tudo que a gente plantou aqui nunca teve nenhum problema. Essa pequena camada, tudo bem. Não, não é, resolve. Apesar que a gente planta as coisas que tem raiz menor também, né? Mas aí é o pessoal que sempre vem visitar a horta, os técnicos, o pessoal da associação, a gente fala até pra eles, né? Não existe terra improdutiva, é só querer fazer e arrumar. Tá certo. Porque, né, se você mexer aqui não era pra ser tanta essa possibilidade, né? É. Já que temos um piso abaixo aqui, né? Ô Kleber, eu tô vendo que tem um pouco de tiririca, né? Então, isso aqui a gente já sabe que é a questão de acidez, né? Acidez, né? Mas provavelmente agora no mês de... vai entrando o inverno, agora a gente consiga... Dá uma... Porque ela é... Se você abafar ela, ela já reduz bastante essa quantidade. Certo. Mas isso aqui foi devido à chuva. Muita chuva, muita a gente chuva. Não conseguiu... Pode ver que o lugar que tem quantidade de outros matos, ela não tem. Ela não saiu. Ela não saiu. Foi por esse motivo aqui também. Da chuva, a gente deixou muito tempo, ela... Mas vocês vão jogar calcário em cima, não? A gente usa um pouco de calcário, mas esse aqui é cobertura morta. Não é visando... Uma... Não, o calcário, a gente nunca fez análise de solo aqui. Não? Nunca. Tá. Foi tudo no olhar. Isso é interessante, porque... A gente nunca fez. Eu também gosto de fazer na intuição. É, porque a gente pensa, e eu acho que a agricultura orgânica é isso, é a intuição de quem tá no lugar. Uh-huh. Então a gente sabe que essa área ela é um pouco mais assim, uh-huh. É uma área mais... Essa área aqui, ela é mais fraca. Então agora, o próximo plantio, antes do próximo, a gente vem com cobertura morta, já vai resolver bastante isso daqui já. A cobertura morta fica quanto tempo aí? Ou vocês abrem para plantar? Não, depende, mas... Depende. Cobertura morta, depende do volume. Você coloca 20 dias, 30 dias, você deixando, ela já dá uma segurada boa. Dá uma segurada na tiririca. Já, já segura bastante já. Uhum. Esse ano, pela primeira vez, a gente plantou tomate para ver... Eu tinha perguntado mesmo. É, porque a gente sabe que o pessoal sempre comenta a questão do pimentão e do tomate, né? Isso, De dizer da quantidade de índice, da glutose. Foi isso que eu falei com a Rosane. E tiramos perfeitamente os produtos. O tomate até foi incrível, porque a gente plantou na época de... Esse ano foi um ano que choveu bastante, né? A gente não usou nenhum tipo de produto, a gente só fez uma cobertura. A cobertura que a gente fez foi o bokashi que a gente utiliza. O que é o bokashi? Explica para as pessoas. O bokashi ele é um adubo que é de origem japonesa, que ele, né, é mistura. Ele vem da palavra mistura, é você misturar tudo que você tem. Então ali a gente usa o mais variável possível num composto sólido de vitaminas. Então nitrogênio, cálcio, potássio, a gente pega as origens. Nisso entra pó de carvão, mamona, capim picado, mas então variável. Melado, é o mais variável possível, é o mais rico de vitamina a gente utiliza. E nesse de utilizar a gente, uns dois, três elementos a gente pega de fora, mas orgânico, naturalmente, como farinha de osso. Uhum. Né? Farinha de osso que é permitida, a gente utiliza, mas é quantidade mínima. E a gente só fez uma cobertura no tomate, não pulverizamos, não fizemos nada. A gente fez de teimoso, para deixar, para ver qual é. E o meu pai, que trabalha com a gente uns dias, que veio da agricultura convencional do passado, ele ficou até bobo. Dizia pra gente, nossa, isso aí você vai fazer, mas vai perder tempo. Uhum. E a gente não podou na época certa, a gente deixou, devido à chuva mesmo. Uhum. A gente falou, não vamos fazer, vamos deixar. E eu não, mensurar a quantidade de quilo, não sei, mas teve produção... Nada, no mínimo a gente tirou uns 150 kg de tomate, no mínimo. Nos pés que a gente, que é a quantidade pequena que a gente plantou, foi pra isso. Ah. E outra, e eu acho que orgânico a gente tem que respeitar o tempo das coisas. Então a gente respeita muito. Uhum. Então, por exemplo, verão a gente costuma plantar muito legumes. As folhagens já são mais sensíveis, a gente evita, não é que evita, planta mais de teimoso. Agora no inverno a gente inverte. E o pessoal tem essa mania de dizer, eles quer plantar o ano todo, né? Então o uso de inseticida é a justificativa para se dizer que tal época, né? Mas tá no final e a gente não plantou mais devido à quantidade de chuva mesmo. Mas o tomate, ele gosta mais do tempo seco, né? Sim, ele não pode ter umidade. E isso até na visita do pessoal que teve aqui, eles nos falaram nessas áreas aqui que estavam plantadas, disseram isso, nossa,
mas aqui tá muito úmido, porque a mesma água que a gente usa para folhagem, que precisa demais, usava-se no tomate. Então, são coisas que no futuro agora a gente já sabe. A gente vai plantar numa área com uma irrigação diferente. Isso. Porque foi a primeira vez, então... Mas deu certo, né? Deu certo, mesmo assim. Agora você imagina, numa área pequena, a gente tá há 3 anos. A praga é suscetível, mas não deu até agora uma praga a gente perder. Dá uma praguinha assim de você atingir uma folha, de você perder um, dois pés. Mas de perder a produção, não. Não, até agora nada. Nada disso aí. Nunca aconteceu isso. Nada perceptível. Tem as lagartas que surgem mesmo, e isso é normal. Vocês tiram manualmente, às vezes, não? Sim, manualmente. As lagartas, a gente tira manualmente. A gente tem colegas que eles sempre falam de lesma. A gente, né, Rosane, nunca tivemos problema com lesma aqui. É. Lesma, nunca. O pessoal faz armadilha, pergunta pra mim... Tem um amigo que eu encontrei com ele, falou assim, nossa, o meu repolho tá perdendo em lesma, tem que abrir tudo. O nosso não deu nenhum problema com isso. Eu também lesma, nunca tive problema não, com lesma. Nunca tive um problema. Lagarta, algumas parece, mas a gente percebeu aqui por 2 motivos. As partes de inseticida natural, a gente tem, né, arruda plantada aí no meio, hortelã bastante. Isso aí ajuda, é intencional. É intencional, ajuda também. E o segredo que eu falo para todo mundo, mesmo a pessoa que planta no convencional, é o quebra-vento, né? Porque praga vem pelo vento. Ah, o quebra-vento tem a ver com a praga também? É essencial, porque a ideia do quebra-vento é quebrar o vento, né? O próprio não, quebrar o vento. E as pragas, elas vêm pelo vento. Eu achei que era para não deitar as plantas. Não, a ideia principal, lógico, ajuda nisso também, mas a ideia principal é inibir pragas, que vem pelo vento. Eu não tinha pensado nisso, vem pelo vento, pode perceber, em áreas que você tem, qualquer área que você vá, em região grande produtora, eles têm esse consórcio de quebra-vento. A ideia do quebra-vento, na verdade, é mais para isso. Tá. Ô Kleber, oi. Posso perguntar um negócio? Agora você está fazendo alguma coisa? Não, pode falar. Eu estou reparando que tem muito mato no meio das berinjelas, dos pimentão e do giló. É normal isso? É normal. É assim que tem que ser? É, por 2 motivos. É o normal dessa época, ele cresce mais, e eu deixei de propósito também. Porque pelo período da chuva, aqui como o declive é um pouco maior, se eu limpo tudo, começa já um pedacinho de erosão, já, e daí o adubo que está na parte de cima leva-se para baixo e você perde, né, a nutrição da terra. E dá um pouquinho de sombra também. Sim, com esse também, sol forte também, que está dando sol agora, forte, né? Também. E a chuva, pode ver que ele está com a folha um pouco mais, já foi devido à chuva, um pouco mais claro, né? Um verde claro. Sim, assim. Sim, é. Isso aí já é pulverização que a gente faz de nitrogênio, já dá uma recuperada já. Que é? Como é que se pulveriza nitrogênio? O nitrogênio, a fonte que a gente tem aqui próximo nossa é a mamona. Ela é muito rica em nitrogênio. Tá. Então a gente pega ela, bate no liquidificador. Na verdade... Bate as folhas? As folhas, Se quiser deixar um tempo maior, ela segura um pouco mais de nitrogênio. Mas geralmente a gente bate ele uns 3, 2 dias, coloca na máquina e pulveriza daí. Uhum. Faz a pulverização e ela dá uma recuperação boa. Então a gente foi umas coisas que a gente não conseguiu fazer muito devido à chuva mesmo. A gente, não por perca, você pulveriza, vem a chuva. Mas daí ele não faz o efeito necessário, tá. Né? Não que é perca de tempo, mas daí pode ver, as folhas mais claras aí é isso aí. É falta de nitrogênio. Falta de nitrogênio. Falta de nitrogênio já. Isso aqui já é uma. Aí, ó, já é um exemplo de terra que já está um pouco mais. Né, ela tá falta de cálcio, alguma coisa, mas agora entrando para o inverno, provavelmente a gente já vai conseguir corrigir isso daqui. Como é que você detecta que está com falta de cálcio? Geralmente é a mesma coisa que a gente sempre fala de monocultura, né? Uhum. Aqui você pode ver que ela tá por igual, esses trechos aqui. Então, se ela tá espalhada, quer dizer que ela não é um ambiente propício para ela. Quando tem uma coisa só, quer dizer que pode saber, mesmo quando chega no inverno que a terra tá boa, que daí, por exemplo, até um mês atrás, isso aqui é. Ao invés de ser esse tipo de capim, era a beldroega que tínhamos aqui. Uhum. Então quer dizer que a terra estava mais nitrogenada. Tava mais, né, mais vitaminada. É, mais vitaminada. E ela pode ver que essa parte não convencional, que é serralha, tem a época também, né? Mas serralha. A beldroega, a serralha, a gente já não tem nesse período. Pode ver que você não encontra. Agora pegou a época de inverno, a gente já vai ter muito aqui. Ela começa a surgir já. Né? Já então, e por aí a gente consegue saber por que as coisas têm a época certa, né? Uhum. Se o nativo tem, o outro
tem que ter também, você tem que achar o tempo dele. Então a gente procura fazer muito isso, procurar ver o tempo das coisas, aonde se adapta melhor, ou a área que pega mais sombra, né? Uhum. A gente percebe por aí também. Falando dessas plantas não convencionais, como é que é a aceitação dessas plantas pelas pessoas, seus consumidores? Então, muitos, às vezes, conhecem a planta já, né? É. Já identificam. Você leva, por exemplo, a Beldroega, eles levam, eles falam. Qualquer lugar tem, né? Ah, no meu quintal tem isso aí é mato. É. Né? Eles falam isso daí. Alguns já têm esse conhecimento, mas os que não têm, a gente leva como curiosidade, né? Por exemplo, Ora Pronobis, azedinho, peixinho, a gente tem um pedaço lá que a gente vende, a gente já deixa para explicar. Uhum. E a gente fala qual é a quantidade de vitamina que tem naquele lá, para que serve, forma de fazer, né, onde usar, uhum. Porque a maioria desses também tem cunho medicinal, né, não é só para, né, na salada usar para isso, então só foram... no comer já, é. Né, já não, mas a aceitação que eu digo assim, o pessoal gosta ou eles pedem ou é assim, é 1% da turma que compra só? É uma quantidade menor ainda, é a mesma coisa da divulgação do orgânico, é igual o professor nos falou num curso que a gente fez e a gente constatou isso, que a gente imaginava que o orgânico era simples de ser comercializado, era você chegar e comercializar, e na verdade ele falou uma vez e hoje a gente percebe que é isso mesmo, o orgânico é difícil de vender, o orgânico não é fácil de vender. Mesmo às vezes com selo, o que quer que seja, é difícil, o pessoal ainda tem uma reticência nisso daí. Porque o pessoal imagina o quê? Que o produto lá, um alface orgânico e do convencional, estando lá por ser algo natural em si, né, um vegetal, ele já é natural e não sabe de modo de trabalhar, então eles vão no preço, né? Então ainda tem que tem, você tem que trabalhar muito essa conscientização. A gente fala muito isso, ó, o produto nosso, a gente até brinca, o produto nosso, você está nos mantendo na área rural, a gente produz, né? A gente vai ter essa função e a gente não é o produto final em si, a gente... Né? Igual a gente coloca aqui, ó, o quebra-vento, essa área é protegida, a água a gente protege. Só de não usar um produto que vá para a água, para o próximo vizinho, a gente já está, né, pensando nisso também. Então a gente tem esse cunho ambiental. Sempre a gente vai pensar nisso. Sempre. Mas você está na escola. Como é que você vê os professores passando essa consciência do produto orgânico para as crianças? Então, isso varia muito de escola para escola. Como geralmente, às vezes, eu estou em escola diferente, de cada ano para ano, depende dos professores e da área deles. Por exemplo, professor de ciência, ele já tem essa... E já tem esse conhecimento. E depende da escola, a gente consegue ter horta, por exemplo. Uhum. A gente faz uma horta orgânica junto. Eu, geralmente, a primeira coisa que eu observo na escola, você tem espaço para isso. Uhum. Para a gente já começar algo com eles assim, de conscientização. Mas, independente disso, na escola, eu sempre falo da produção orgânica. Tá. Eu falo para eles, eu me apresento dizendo que eu sou professor, mas antes disso eu sou agricultor. Mas daí, por exemplo, o diretor ou a diretora nunca falou assim, ah, então vamos assim fazer palestras, vamos... Então, isso é uma das coisas que eu sempre tento colocar. Você se disponibiliza para isso, sim, sim, né? Até num evento que a gente vai ter agora no próximo dia, uma das ideias é colocar isso, colocar a agricultura orgânica aqui em São Luís como matéria do currículo escolar. Uhum. Isso eu até coloquei na discussão e a gente vai tentar colocar isso em diante. Não como consciência só de meio ambiente, mas como meio de vida, né? Como trabalho também. Como porque trabalho. Falta isso daí, conhecimento pois pro pessoal. Olha, infelizmente eu acho que o vai ter que começar por aí. Eu acho algo econômico. Obrigatório. Valor econômico e colocar como algo obrigatório também. Se você colocar no currículo escolar, porque hoje a gente está se tornando referência aqui no estado de São Paulo. São Luís com agroecologia, orgânicos, são poucas áreas. Tem outros produtores aqui? Ah, então, nessa associação nossa já são 10. 10? 10 de agricultor orgânico. E a gente sempre conversa com o pessoal do convencional, tenta falar para ele, porque você pode, a gente fala para eles, ó, separa uma área sua, você planta convencional, experimenta, né? Faz uma divisória de quebra-vento, capim, banana e planta, tenta fazer. O problema é que do orgânico é mão de obra, né? Uhum. Você não tem gasto com material, mas a mão de obra. Mas você já trabalha, né? Mão de obra, independente disso, a pessoa trabalha. Então, acho que falta o conhecimento chegar. E aí, gente? Tem que esperar aguar agora e depois vocês vão plantar ou vai plantar já agora? Vou aguar e vou plantar. A gente dar uma olhada na terra, né? Tá certo. Gente, então fala o nome de vocês completo. Como que é o seu nome, Kleber? Tá, eu Kleberson Ronieri de Paula. Tenho... Nascido onde? Sou luizense, São Luís do Paraitinga, né? Luizense, sou da terra. Tenho 32 anos. 32. 32. E... Minha formação, como eu falei, é toda voltada de agrícola, até porque meu pai
é da agricultura, minha mãe é artesã. Mas você pegava no enxado quando era pequeno? Sim, não? Trabalhava também. Ajudava fazia, ele. Fazia, a gente sempre teve essa parte de plantio. Uhum. Né? Desde, porque você morou na roça, até a época que eu fiz a faculdade, ainda estava na roça, boa parte do tempo. Uhum. Né? Estava na roça também. E agora a nossa produção orgânica aqui. Tá certo. Esse é o nosso trabalho. Uhum. Na verdade, era bom se fosse como principal. Uhum. Eu espero ainda um dia... Você espera que seja o principal? Espero daqui um tempo que seja o principal, não por renda, mas a minha vontade é quando chega os dias que eu tenho que ir para a escola, é triste sabendo que tem umas coisas para fazer, mas um dia chego lá. Então você é mais motivado pelo trabalho aqui? Sim, sim. Pela... Não, eu gosto da escola, é a minha profissão, mas ainda bem que dá para integrar os dois, ainda consigo fazer isso, uhum. Mas um dia eu quero integralmente ficar só aqui. Legal. Um dia chego lá. Você, Rosângela, nome completo? É Maria Rosângela Rangel de Santos, Paula. Nascida onde? Nascida em São Luís do Pareitinga, criada no bairro do Bom Retiro. E a data de nascimento? 26/2/82, 34 anos. 34. Você fazia o que antes de começar isso aqui? Você já falou, né, que era... Então, eu trabalhava com leite, né? A maior parte ajuda meu pai na criação do gado, no... mexendo com leite. Aham. Uhum. Aí depois você vai pra cidade, vai trabalhando fora, né? Vai pegando outro serviço, mas o forte mesmo é... Você se criou no leite aqui? Sim. Mas e aí, você tirava o leite, ajudava o seu pai a tirar? Sim, ajudava também. Aham. Uhum. Fazendo queijo, requeijão. Certo. Vocês ainda fazem isso aqui, não? Por enquanto, não. Não. O seu pai entrega o leite. Sim. Agora, então, né? Tá certo. E vocês tinham alguma atividade agrícola aqui também, a não ser a capineira, não? É, o meu pai gostava de plantar um pouquinho de milho, feijão, mas era mais pro consumo, né? Consumo. Mas daí de vocês. A mão de obra tá muito difícil, uh-huh. Vai parando, né? Tá certo. E você chegou a ajudar ele no plantio? Sim, ou não? Também. Ajudava. E você era, tinha máquina aqui? Ele, não, não, só na mão. Sempre na mão? Na mão. Uau, então você tem experiência mesmo, hein? Desde pequeno eu trabalhei na roça muito tempo aí com meu pai. Uh-huh. Ô Rosângela, eu vi que você tem um livro, você me mostrou a última vez que eu vim aqui, de plantas medicinais, né? Então, eu até emprestei esse livro, não, né? Na verdade nem é meu, eu peguei pra me folhear um pouco, pra me conhecer um pouco das plantas, né? Pois é, eu vi seu interesse, isso aí, esse interesse vem, acho que vem junto com a consciência do... Sim. Uma alimentação melhor, né? E não uso de medicamentos. Você faz uso de algumas plantas medicinais ou você não tem doença para isso? Não, assim, é o que é o mais comum. Você às vezes tá com dor de estômago, é um cipó que a minha mãe tem lá, um cipó São Domingo. Uh-huh. Uma erva doce, né? Uh-huh. Algumas coisas assim, tá com tosse, pega um pouquinho da folha de cana e faz o chá e toma, ajuda folha também. Folha de cana isso. Pra tosse? Ah, que legal, isso eu não sabia não. Eu sabia folha de açapeixe, mas de cana não. Então, daí você vai pegando umas coisas assim da roça mesmo e vai, né, usando, né? E assim, vocês não pensam de levar junto com essa produção de vocês um pouco de chás também? Ou não é uma... É, por enquanto não dá ainda pra fazer mesmo a produção de... Por exemplo, você poderia plantar um pouco mais de temperos, né? Isso. Pimenta, umas coisas assim pra agregar mais na horta, né? Mas por enquanto não dá ainda para conciliar essas coisas. Por que você acha que bagunça? É melhor não, fazer um bem feito. É, fazer um que a gente está, né? Faz 4 anos que a gente está mexendo, mas a gente está ainda sempre em conhecimento, né? Sei. Sempre está procurando melhorar mais, né? Uh-huh. Então tá, gostei. Agora o chá, né? Você vai aprendendo dia a dia, você pega uma experiência com um, uma experiência com outro. Uh-huh. E você costuma conversar com o pessoal mais antigo para saber essas coisas? Ou é uma coisa que acontece naturalmente? Não, acontece naturalmente, né? Natural, já tá no meio natural, aqui, né? É. Tá bom. Legal, é isso aí. Palha vocês arrumam com os vizinhos, não? Não, é daqui mesmo. É daqui mesmo. É da época do trato dos animais, o capim, né, sobra bastante palhada. Uhum. Não é tudo que aproveita. E aqui a gente fez uma compostagem simples, mas que está sendo bem utilizado, que é a palha, o esterco, né, curtido. É, ela o esterco, já tá... E a gente jogou um calcário, um... Uhum. Um EM junto para dar uma... O que é EM? O EM é a sigla de
micro-organismos eficazes. Ah. É ele que faz a decomposição e gera vitamina nele. Então a gente utiliza ele para ser feito. Então já acelera o processo. Acelera o processo também. Além de dar uma... Isso aí já dá para plantar um alface, que o alface vem, né? Ah, isso aqui já vai... É uma cobertura por cima só, né? É, mas... Suave. Vocês usam para cobertura. Para cobertura, isso para cobertura. Mas acaba incorporando depois, né? Sim, é. O bom da cobertura morta que... É o bom da agricultura orgânica, e sempre o segundo plantio vai ser melhor que o primeiro. Porque essa composição na terra, né? Vai sempre melhorando. Vai sempre agregando, né? A terra sempre vai ficando mais vitaminada. Então isso aqui que vai estar por cima hoje, amanhã ele vai estar incorporado na terra e vai ficar melhor. Esse aqui eu levo para me jogar na cova do tomate. Ah, você vai jogar na cova do tomate? Vou jogar na cova do tomate esse daqui. Porque ele já começa com uma adubação de baixo já. O tomate, vocês fazem uma adubação só inicial ou vocês... Então, como a gente fez tudo esses foram mais de experiência e deu um período chuvoso, a gente... Mas o certo é você fazer uma, né, uma cobertura dessa no plantio já, e na terra mesmo umas duas coberturas seria suficiente. O resto seria pulverização mesmo, com nitrogênio, né? É mais isso daí. E aquilo que a gente fala pro pessoal, porque a planta é igual... Igual o ser humano, né? Se você tiver sadio, a doença não vai te atingir. Você resfriado, é difícil, né? Então a planta é a mesma coisa. Não precisa gastar com inseticida se eu for cuidar bem dela. Se ela estiver forte, ela não é afetada. Então vamos cuidar da saúde da planta, não da doença, né? Exatamente. Melhor cuidar da saúde, que com saúde você não vai ter gasto nenhum. Com doença, tempo, nada, né? É igual. Eu até brinco com o pessoal. O comparativo é o mesmo. A gente tem que comparar uma planta para... E isso é uma lógica, como eu trabalho, né, na escola, sempre eu utilizo moto, né? E moto você sai de manhã, de madrugadinha, e isso eu posso comprovar, eu era muito sucinta, resfriada. E pode ser que seja coincidência, mas não é. Desde que a gente está trabalhando com a horta orgânica, que coincide com o período de aula, nunca fiquei afastado, não perdi um dia de aula por resfriado. Mas também você começou a botar a mão na massa também, né? Mão na massa. Isso ajuda na saúde, né? E a alimentação, né? E a alimentação. Não tem um dia que a gente não almoça, janta sem alguma coisa daqui. Legal. Então isso com certeza é uma consequência, né? É. Quem se alimenta bem, não tem preocupação com isso, não tem nenhum outro gasto. A saúde não é só o que entra pela boca também, né? Tem o que entra pela cabeça, tem... Exatamente. Tem as toxinas que você elimina com... É o suor, né? O suor, né? Que... Você elimina, e isso é... E não tem coisa melhor, né? Ouvir o som aqui da natureza, tranquilo, sem perturbação, sem o patrão, né? Sem o patrão. Sem o patrão, isso é uma grande coisa, né? Já é uma grande, grande coisa. É, até a gente uma vez conversou com o pessoal, a Rosângela até que disse isso. Ela até colocou como tema lá, foi isso aí, a terra é generosa, o patrão nem tanto. Nossa, assunto delicado, hein? Então... E aí, deu uma discussão boa? Deu uma discussão boa, foi logo após até que ela largou. Foi um pessoal que veio nos entrevistar aqui, conversar com a gente aqui também sobre a horta que a gente estava trabalhando. Uhum. Ela citou isso aí, até a gente tem a capa do jornal, foi sobre esse assunto. O tema era esse, a página principal, a terra é generosa, o patrão nem tanto. Pois é. É o cuidado e a troca que ela nos dá, né? É um trabalho totalmente compensado, né? Não é nem recompensado, é compensado o que a gente faz na horta. Compensa na hora que você tá... Na hora, já é compensação, né? E não tem coisa melhor. Você plantar, ver, colher, o dia de colheita é uma festa. A gente até não tem problema acordar de madrugada, ir até a noite. É a hora mais gostosa, é a né? hora, melhor hora que tem. Então, tudo isso faz parte, a gente agradece. E como o que falou, né? O patrão não, nem sempre agradece. É. Então, o nosso patrão é a terra. E isso é o ótimo de tudo. Isso aí já é feito da quantidade de água. É isso que eu queria perguntar. Como é que é essa história? O orgânico é sempre menor e feio? É, então, isso é uma parte de explicação que a gente faz direto na onde a gente vende. Eles veem um produto bonito lá, no patamar de um com agrotóxicos, eles acham. Imagina, isso não é orgânico, olha o tamanho que está isso, que bonito que está. Então a gente conversa com ele de consciência, porque uma dessas coisas é isso, falar que o orgânico tem que ser produto feio.
Não é produto pequeno. Se você trabalhar com adubação certa, no tempo certo, uma terra boa, ele vai produzir bem, não muda nada. E isso daí a gente entra de falar com ele. Né? Não porque a gente mostra o certificado, ó, a gente é certificado, porque isso eu acho que também não prova nada o certificado. Qualquer pode ter, tem que não ter quer dizer confiança. Nada. É, a confiança eu acho que é no na conversa. É e na a gente, conversa. E a gente fala isso pra eles, ó, a nossa horta tá, a sua visita, o endereço é esse, pode ir lá a hora que você quiser, né? Você vê o que a gente planta. E a outra questão é, a gente fala, pode fazer a análise que você quiser, pode levar para onde for. E além de a gente dar as garantias, que é sabor, né? Produto diferenciado e durabilidade. Produto orgânico, ele é durável. Pois é, isso é uma coisa que me espantou no começo. Ele dura mais que o outro. Dura bem mais. Você pode colocar na geladeira, se um convencional é 3, 4 dias, ele você pode colocar no mínimo o dobro. Uma semana e meia. É, até brinco com o pessoal, uns clientes nossos, que eu falo, nossa, eu perdi minha venda semanal. Porque eles levam alface, algum produto, numa semana e volta só de 15 em 15 dias. Eles falam, ó, a gente está com o produto lá, não perdeu o sabor. Tá no mesmo jeito que eu peguei aqui. Então, né? Isso a gente tem que trabalhar muito a consciência de dizer que produto orgânico é produto feio, né? É. Não, não é. Não é isso aí. E é conversa daí. Tá conscientizando, né? Ô, Kleber, você me falou de um substituto para a ureia, que é a folha ou a flor da planta primavera? É a folha. A folha da primavera. Da primavera. Como é que funciona isso? É, o ideal é a folha que tem a tonalidade mais escura, o verde mais escuro. Quanto mais escuro ele for, ele vai ter esse, né, essa vitamina nela. Então a gente usa muito para a parte de fruto. É, legumes, né? Berinjela, pimentão, jiló. Vocês pulverizam com uma calda de folha de primavera. Por isso que eu falo, a agricultura orgânica é experiência. Antes a gente pegava tanta folha de mamona e primavera e deixava uns 7 dias para, né, um tempo armazenado para daí usar. Usa junto uma da outra? Não? Pode ser junto. Pode ser o que, junto. Que a gente começou a fazer? É, bateu ela agora. E já usa. Escoou ela para não sair muito sujo, para não atrapalhar na bomba. Já pode colocar e o resultado é excelente. Ele substitui muito essa parte de química que faz crescer o produto, desenvolver. Então ela é excelente. Como eu disse, eu falei pro colega, até passei a receita para ele, do colega do convencional. Ele perguntou, nossa, mas esse aí é o pimentão seu, é do orgânico? Eu falei, é. Mas o que você usa? Daí a gente passou para ele, folha de primavera, isso, uso. Até demos a ideia, substitua o seu gasto já. A quantidade mais ou menos litro? Não tem uma quantidade, mas para a bomba de 20 litros, que é a mais comum, 20 litros é 200 ml, 100 a 200 ml, para tá, 20 litros. Mas do concentrado batido, né? É do concentrado batido, mas, exatamente. Então, é esse quanto de planta que você coloca no litro? Ah, é uma porção, é o que dá no liquidificador. Um quilo de folha. É, mais ou menos isso. O bom do orgânico, né? Não ter nem essas padronizações, né? Uma vez fica maior, menor, mas é uma quantidade, mais ou menos, coloca o liquidificador, bate com água. Eu tô gostando disso, porque aí a pessoa vai experimentando e ela vai saber. Sim, né? É, porque igual eu falei ali tem gente que vem, chega aqui, ó, na hora da gente tá fazendo plantio, jogando lá o adubinho lá junto. Ah, é, por que você não pega numa conchinha, não? Não é nada exato, o interessante é não ser exato, porque se for exato, trabalharia com o convencional, porque você pega lá, já vem no rótulo o que você usa, o que você não usa, a quantidade para você ter o resultado. Então isso é no olhar, é vivência. Legal. É vivência, então... Acho que um dos prazeres da agricultura orgânica é isso também, você inventar, criar, exatamente. Descobrir, exatamente. Inovar. Exatamente, é você inovar com um produto que às vezes você acha, isso aqui pode ser usado, né? Igual a gente falou da cinza ou pó de carvão, às vezes você acha um outro produto que substitua, a gente usa normalmente. Sem contar no solo, você tá vendo as plantas? Sim. Tá vendo essa tiririca, né? Tô vendo, eu falei da tiririca. Então, ela já é uma planta indicadora que o solo tá precisando de alguma coisa. Então aqui está com um pouco acidez, vamos dizer assim, né? Então você precisa fazer uma análise. Você precisa fazer a análise no laboratório. Você olha visualmente, você conhecendo as plantas, você já sabe mais ou menos o que você tem que corrigir. O que tem que corrigir, né? Legal. Você viu a bedroega? A bedroega é sinal que tem bastante vitamina naquela terra. A terra tá boa, tá num padrão bom. Uhum. Tem uma outra ali, ó. Tem aquela... A gente chama de vassoura guaxumba, né? Guaxumba, sei lá como que é. Guaxumba. Aqui, ó. A terra tá o quê? Compactada. Compactada, é. Então você vai ter que tentar soltar essa terra, uma usando cobertura morta. É, tá, e as folhas largas. As folhas largas também ajudam que a terra tá mais ou menos. Tá mais ou menos, é. Quanto você tem que estar corrigindo o solo. Então, olhando visualmente, você já tem uma noção do que a terra tá precisando. Tá precisando. Agora você faz análise no laboratório, você paga uma taxa lá, mas espera às vezes o resultado... Técnico, é. Não, às vezes o resultado é cola. Você vai lá e pega no computador uma cola lá e passa para você. Ah, você precisa colocar isso de calcário, isso aqui de
tanto de... E tem essa daqui também, ó. Essa daqui chama... Trapoeraba. Trapoeraba. É. O que que ela significa? Terra que boa? Tá com bastante fósforo na terra. Tem bastante fósforo. É, então. Fósforo. Aqui em cima dá pra perceber. E o que a gente fala, hoje, né, Rosângela? Sempre toda vez que eu falo com a Rosângela, a gente fala assim, que a agricultura orgânica é dois fatores que a... que você tira a produção dela, que é excelente, né, Rosângela? A gente percebeu que não precisa de muita adubação e cada ano a gente está tentando fazer isso, que é o quê? O quebra-vento que a gente falou. Se a horta tiver quebra-vento, a saúde das plantas vão ser totalmente diferente, uhum, né? Porque, pelo motivo da praga, e cobertura morta. Se você conseguir manter sua horta com cobertura morta, quase você não vai precisar nem de fazer adubação. Quase nunca. E a gente percebeu isso que no próximo ano, esse ano a gente conseguiu um pouco, né, Rosângela? Uhum. Aquilo ali que a gente tirou para trazer no tomate, a gente já conseguiu esse ano. Por quê? No verão chove-se muito, a gente não consegue pegar o esterco. É. Porque fica muito úmido, a gente não aproveita. E a gente fazendo a reserva de cobertura morta, a gente já consegue usar ela com isso, e isso ela substitui. Tá então, certo. E mesmo assim, qualquer época do ano, a cobertura morta é o segredo da terra. Terra exposta não é terra... Que protege não fica das intempéries também, de tudo, né? De tudo. Aduba e protege das intempéries. De tudo, de tudo. Então é coisa que a gente vai observando no dia a dia. A gente já percebeu, e isso com certeza a gente sempre vai estar adaptando melhor. Miguel, deixa eu filmar a trapoeraba na sua mão aí. Isso é um... indicativo. Isso é plantas não convencionais. É isso que eu ia também. É, não convencionais. Tem os dois. É o picãozinho também. O picão branco aí. É, o picão branco também é. Essa aqui é não convencional, azedinha. Azedinha? Isso aqui é azedinha? Azedinha. Se você quiser experimentar, ela é a acidez do limão. Uhum. Ela tem. Então a gente usa, indica já. Eu conheço a azedinha. Azedinha, né? É que tem um outro tipo de azedinha que não é a... Folha mais dura, parece. É uma folhinha mais dura. É. Azedinha, temos, né, o peixinho também. Então, essas são plantas indicadoras também. São. Elas são todas cortadinhas, por quê? Porque a praga chegou nela e ficou. Não passa para as outras. É, pode ver, com a americana. Então, não se, foi. Se tem alguma coisa cortando ou tiver furadinho, é bom deixar a planta ali. Deixa, porque ela porque vai atrair ela vai a praga. Um atrativo para a planta. Pra, e aqui a gente praga. Fez até de propósito para ver. Ó. A gente plantou ela e plantou alface americana. Uhum. O mesmo tipo de inseto que veio aqui, provavelmente ele ia atacar o americana. Uhum. Então, como ela teve isso aqui mais saboroso, ela tem líquido, ela tem mais cítrico, ela... Ficou preferiu nele, ficar preferiu nisso aí e poupou então, outro. Porque às vezes a pessoa, ah, não, vou tirar esse daqui porque tá tudo furado, tem praga. Não, não, não deixa, deixa porque... Deixa ele. Isso aí é a natureza, que, né? Que função que ele vai ter aí. Alguma legal. Coisa ele deve servir. Então a gente usa muito isso daí. Muito. É dia a dia, conhecimento orgânico é dia a dia. Agora uma coisa, a trapoeraba que você falou que é planta alimentícia, né? Não convencional. Não convencional. Tem vários tipos de trapoeraba. Tem vários tipos, é. Todos pode comer, será? Então, é bom a gente... pesquisar melhor, né, pra ver qual que seria comestível, mas eu acho que, se eu não me engano, estão todas comestíveis, tá, não, então não tem... Tem que olhar isso aí, tem, né? Tem que dar uma olhada, mas muito vai da onde é a origem dela, né? Porque muitas dessas plantas indicativas você tem em loteamentos vazios na cidade, já... tem em outras regiões, então tem muito da higiene do lugar também, então, né? Claro. Às vezes a gente indica horta, e fala isso pro pessoal. É claro. Igual a serralha. Tem muito lote vazio, em qualquer lugar você encontra a serralha. É, mas é perigoso, ver que o cara botou randap lá. Tem animal que passa lá, né? Ali, outros, né? E pode estar contaminado. E caruru, vocês comem também, não? O caruru a gente já usou pouco assim também, mas a gente indica. Às vezes a gente leva na... Quando... Agora que vai chegar a época boa para folhagem, daí eles tampam na horta. Tampa, daí a gente, né, leva como... É igual a beldroega, a serralha, a gente leva como... E aquilo que a gente falou, de estar apresentando a eles, né? Porque a coisas serralha novas. É mais comum aqui na região. Serralha o pessoal conhece. Conhece bastante. Então quando a gente leva a beldroega, que eles falam, nossa, esse matinho tem lá em casa. A gente fala, é meio que igual a função da serralha. Você pode utilizar também. E quem não conhece as plantas também, a gente até dá de brinde para a pessoa. É. Sei. E na nossa horta tem bastante. Então a gente não teve custo para plantar, para cultivar, nada. Então A beldroega, até... né? Nossa, essa tá eles boa, chamam de 11 horas, né? É, com... porque é parecido, parecido, né, com a flor a 11 horas. Até eles falam, nossa, lá no quintal de casa tem muito isso daí. Uhum. Então a gente fala, não, é, mas é comestível. Pode e comer. É gostoso, pode. A pessoa pode... não conhece, ela nunca experimentei. Ah, leva pra você de brinde, você vai ver como que é. E pesquisa na internet, pesquisa nos livros não convencionais. A gente leva também, né? Porque às vezes a pessoa tem medo, né, de consumir o claro, produto, claro, né? Claro, claro, é. Porque às vezes leva... é parecida a planta uma com a outra, né? A gente faz um de propaganda, uns papeizinhos, dizendo, ó, essa aí tem vitamina X, né? Pra pessoa saber a função. E a gente, é bom que a gente divulgando, né? E o pessoal também, por exemplo, o Ora-Pronobis. A gente colocou lá, o pessoal acha estranho pelo nome, pergunta, né? Mas o Ora-Pronobis, que função que tem? E a gente até fala para eles, ó, o pessoal vegano geralmente consome muito, explica, né, que o vegano sem origem porque animal... Ele tem a proteína da carne, né? A mesma a hora proteína pro nobis tem, né? É. E até daí depoimentos, né? Uma moça lá, ela falou que usou para fazer contra... Ela fazia tratamento de quimioterapia
E contra, né, os efeitos colaterais, ela usava ele como antipasto, fazia. Nos locais que foi usada, falou que a recuperação não deu transtorno, não teve tanta coisa. Ela falou assim, não, até ela brincou, não sei se foi por médico, ela chegou e comentou pro médico, o médico falou, não, realmente, pode ser que tenha sido, pode ser né? Porque eles não tem um estudo por eles, né, dizendo nesse sentido. Consumindo mas... também o Oropronobis também, para quem tem a imunidade baixa, as coisas também, plaqueta, ajuda. Plaqueta, ajuda também. Uhum. Plaqueta baixa, né? A gente, não é que a gente dá a receita, a gente fala pro pessoal, ó, ouviu isso, mas pesquise, pergunte para alguém você que tenha também, né? Conhecimento, né? Mas a gente vai por depoimentos. Rosângela, agora que a gente estava colhendo ali, eu vi uma saúva no chão. Como é que você faz para se livrar dessa praga, né? Né? Uma praga, né? É. Então, na verdade, eu uso o produto assim que eu tenho em casa. É vinagre e pão. Pode ser pão velho, pão que você compra na hora, não tem problema. E como é que você faz? Você molha um pouquinho, joga um pouquinho de vinagre no pão e coloca no caminho dela, né? Ela vai levando para casa. Aí vai embolorar a comidinha dela que ela tem lá, vai dar fungos na comida dela, então ela vai mudar de lugar. Uhum. Ela não vai voltar mais, perturbar a horta mais. Tá. E você encharca de vinagre ou só umedece? Umedece um pouco só e vai espalhando no carreirinho dela. Tá certo, legal. E com quem que você aprendeu isso? Você vai aprendendo com outras pessoas ou no curso que a gente tem, né? De oleicultura orgânica, um com vai, o professor Alexandre. Um vai falando com o outro, vai pegando umas dicas com o outro. Mas não mata ela, não, né? Então, na verdade, elas vão mudar de lugar. Vai mudar, ela vai só atrapalhar com a comida dela, né? Tá, se você dá um atraso na vida dela. Dá um atraso na vida dela. Tá certo. Ela vai mudar de lugar. E um adianto na sua. Mas e outra coisa também que é bom plantar na horta, a gente não tem aqui, mas é... O gergelim. Esse geralmente aí... é aquele preto, né? Sim. Você planta na horta, ele vai ter uma substância nele que não vai atrair a formiga para a horta. Então vai repelir naturalmente, isso. Assim, ela nem vai querer se instalar. Porque por ali. Porque a substância que tem na terra que ela precisa para cortar as plantas, alguma coisa assim que ela vem, que atrai ela para vir para a horta, esse gergelim vai fazer com que ela some. Não chega nem não perto. Não chega perto, é. Tá, então seria cercar mais ou menos a área da horta com plantar isso. Umas coisas no meio para inibir a entrada dela, né? Mas esse aí vocês não têm experiência ainda. Por enquanto nós não plantamos indo pra saber, sim. Mas o pão com vinagre dá resultado, deu. Que a gente faz sempre. Legal. Você viu lá, você achou lá, mas... É uma, eu vi uma só, na verdade. Então, mas é assim, que a gente não nem esquenta a cabeça com ela. Não. A gente não tem muito, vai ficar matando, não. A gente deixa ela lá, se ela cortar, cortou. Legal. A gente não liga muito. Enquanto dá para conviver, tudo bem, né? Então, a gente sempre faz um consórcio, né? Tá certo. Ela deve ter uma função também dentro da horta, né? Pois é, acho que na natureza, na né? Na natureza, ela tem uma função também. Não tem como você ficar matando ela, você não sabe, né? Eu já ouvi falar que ela pega a terra do subsolo e bota para cima, então ela traz coisas que não tinha aqui em cima e acaba fazendo algum movimento. Porque ela só vai pegar em lugar que está degradado, né? Sim. Lugar que está mais equilibrado, ela não vai, né? Que nem aquela história que o Kleber falou. A planta saudável, sim. A formiga vai atacar a planta que não está saudável. Né? Exatamente. É. Ela vai fazer essa troca, né? Legal. Eu acho que isso é um importante, né? E Rosângela, a gente já mostrou lá o lugar que vocês plantam, né? Agora eu queria que vocês falassem um pouco da regulamentação dessa condição de vocês. Como é que vocês ficam diante da lei, né? Em relação a essa coisa de orgânicos. Porque parece que não dá para chegar lá no mercado e falar assim, o meu é orgânico, né? Tem todo um trabalho por trás disso, né? Como é que começa esse trabalho? Então, na questão do... foi bom falar... se você colocar em qualquer lugar de venda escrito produto orgânico sem nenhuma certificação, é crime. Não pode.
Você pode usar o único termo até que, né, o rapaz nos alertou, que você pode colocar hortaliça sem agrotóxico. Isso pode. Você pode usar esse termo, sem ter certificação nenhuma. Uhum. Você pode usar esse termo. Agora, se tiver qualquer banquinho escrito orgânico e o cara não tiver nenhuma certificação, ele está fora da legislação, não pode ser usado. Uhum. Então, assim, então no Brasil a gente tem duas formas principais de certificar, que é por auditoria, quando uma empresa vem, né, faz toda a pesquisa, vem um técnico, toda a elaboração da horta, e por OCS, que é o Organismo de Controle Social, que é o que a gente participa. Que é um grupo que cada um fiscaliza o outro e que ele nos dá um certificado registrado, tudo certinho, mas que ele nos dá um limite de vendas, né? A gente só pode ser feito venda direta para o consumidor ou através do PNAE, que é a merenda escolar, que a gente pode entregar. Fora isso, a gente é limitado na questão de venda, não pode ser uma venda terceirizada. E não é só a questão do plantio, né? É como a gente está aqui, ó, a gente tem um caderno de campo, né, um caderno de campo que a gente faz o dia a dia da horta. Então a gente tem aqui o que é vendido, custeio, quando se compra algo, né, nota fiscal de compra, no caso aqui nosso de mudas ou qualquer outro produto. Temos que o caderno de campo, a parte de plantio, né, que a gente coloca, quando foi plantado o produto, se foi usado a adubação, que tipo de adubação foi feita e a colheita. Isso aqui é para dar garantia de rastreabilidade, né? É o rastreamento é feito por aqui. Tá, para ter a garantia de plantio, de onde veio, quando foi, né, e o que foi feito. Isso, esse caderno, mesmo que você não tenha certificação, você tem que fazer? Então, se você for orgânico. Não, o orgânico, independente do tipo de certificação, OCS. Ah, ou, independente do tipo. OCS, tá. Ou por auditoria. A auditoria, a empresa vai decidir como que é feito. Provavelmente eles vão dar um modelo, eles têm um modelo, a forma deles. Mas por OCS, todo mundo tem que ter o caderno de campo. É uma exigência. Eu não sei se a gente comentou lá, a auditoria particular, ela tem um custo e a OCS tem outro custo, né? Só que cada uma tem seus ganhos e benefícios diferentes, sim, né? Você quer falar um pouquinho da diferença que é? Ah, tá. De quanto custa fazer a particular? Isso. A OCS a gente não tem custo nenhum. A OCS não tem custo. É o grupo que um fiscaliza o outro, se reúne, né, como uma vez por mês, mas não tem esse custeio. Já por auditoria, a gente tem um pagamento para a empresa que faz isso. Ela varia de empresa para empresa. Até o último contato que a gente teve, era um valor de R$6.000 anual. Que anual? Anual. Para eles virem aqui e certificarem que você fazia uma auditoria e certificar que vocês estão produzindo dentro das normas. A diferença é que através dela a gente teria o selo, né? Não, o selo que a gente fala é o selo Orgânicos do Brasil, que é aquele que te dá a possibilidade de vender para mercados, para qualquer, qualquer lugar. Você não tem limite. Exportar também? Sim, para onde quiser. É a mesma coisa. A diferença, na verdade, é o mercado, porque o nosso tem o certificado digital, no mapa, tudo certinho. A gente não tem nada diferente do cara que tem selo. Só que a venda modifica. Modifica nesse sentido, a forma de produção é a mesma. Tá, vocês estão restritos à venda direta ao consumidor. Isso, a venda direta, a única restrição é essa. A gente é só venda direta ao consumidor. Legal. Mas pela OCS, cada um do grupo tem o seu número. Sim. Cada um tem o seu número registrado pelo mapa. Uhum. A gente tá. Então é número individual, cada um tem o seu. Tá, mas isso você tá falando por tem, quê? Tem aqui o... Tem lá no... Na pasta aqui, pega lá, passa só pra gente dar uma ideia. Vocês me deram a impressão de que, assim, se alguém do grupo falhar, o grupo inteiro está comprometido? Sim, está comprometido. Ah, porque vocês têm o compromisso de fiscalizar. De fazer visita, de fiscalizar, exatamente. Então, se alguém vier a usar algo, algum produto impróprio, até porque nas visitas, além do caderno de campo, a gente visita onde a pessoa guarda os produtos dela, a forma que ela é feita, o manuseio, tudo isso aí a gente fiscaliza. A gente olha tudo. Porque se observar algo de diferente, a gente já tem como dizer, ó, você não se adapta. Até porque a gente faz atas e no final dela é colocado, ó, tá de acordo com as normas, tá de acordo com o todo grupo. Mundo assim, né? Caso não, já tá irregular, não é propício de entrar. E também na OCS, a gente tem alertação, por exemplo, tem gente que trabalha no convencional e quer entrar na OCS. A gente só aceita na OCS e a gente faz um regulamento primeiro. Tem um regulamento que é feito. Uhum. Cada OCS tem uma. A gente coloca, por exemplo, na nossa, só depois de 3 meses que a gente faz as visitas, que daí ele vai entrar no grupo. Porque daí a gente vai ver se não contém ainda resíduo de química, se ele não está usando, para depois ser aceito.
tem todo um cronograma aí. Por isso é, então, tem um prazo de carência, sim, né? Sim, tem um prazo de carência, e é exatamente. Só 3 meses? Depende do histórico da pessoa, porque a gente vai conversar. Se for alguém que nunca plantou e vai começar, é os mesmos 3 meses. Agora, se for alguém que já tinha uma área que usava o convencional, a gente é mais tem, a gente em discussão amplia esse tempo daí também. Tá certo. Ou faz visitas com mais frequência. Tá bom. Tem essa diferença. Legal. Também. Então, muito é bom. O que é usado aí. Então, a diferença é essa. Nada, o produto é o mesmo. Não muda se é por OCS ou é por sim, orgânico. Sim, é só o tipo de certificação. É a certificação que é diferenciada. É seleciona isso. Pelo poder aquisitivo, de exatamente. Repente. É de acordo com o produtor, qual a escala que ele... É, ou também seja. Do quanto ele quer ser grande ou sim, ou não, depende, né? da ampliação de mercado. É. Né? Tem essa relação. Tá bom. Tem essa relação aí. Valeu, seu Kleber. Ok. Tá, então, e quando vocês... Eu vou deixar ela, porque se eu ficar... Ah. Eu não vou saber falar. Ah, sabe sim, né? Ô, Rosângela, quando vocês vão vender seus produtos, vocês botam uma placa lá escrito orgânico? Sim. É? Isso ajuda, atrai os clientes? O que vocês perceberam? É, porque a pessoa às vezes pergunta pra gente, realmente é orgânico? Vocês usam o quê? Faz o quê pra combater as pragas? Só fica na dúvida, né? Começa a fazer um teste com vocês. Começa a fazer um teste. Não tem, parece que não tem confiança, né, se o produto é orgânico ou não. Uhum. A gente tem o caderno de campo, tem a... Vocês levam tudo isso aí, né? A gente leva para o pessoal da feira ficar sabendo, né? Como que é o trabalho da gente aqui na roça também, né? Uhum. A gente tem uma pastinha com a certificação, o número da certificação. Tudo certinho. Se a pessoa quiser entrar na hora lá no site do mapa... Só pesquisar pelo número, vai saber o que eu planto, o que eu não planto na minha propriedade. Ah, porque já tá online isso. Tá online, é online. Ah, que legal. É pelo número, você já conhece, já sabe quem é o produtor e tudo. Uhum. A propriedade, onde fica, tem todo o endereço, tem tudo. Então daqui a pouco você vai poder dizer que tem um vídeo explicando um pouco sim, do jeito que vocês pouco. Vivem. É, na hora que tiver o vídeo online você já pode falar. A gente passa o nome do vídeo, né, pra vocês. Beleza. Mas é interessante isso, né? Porque os orgânicos têm que anunciar e os convencionais têm que anunciar, não, né? O convencional não. O convencional não explica pra você a quantidade de agrotóxicos que ele tá colocando na planta. Então o orgânico tem essa exigência, né? De tá falando o que coloca na planta ou o que não. E mesmo assim o consumidor não confia, né? Você tá falando, ah, o meu não tem química? Mas todo mundo questiona, mas será que tem mesmo ou não tem? E o convencional não. Você vai lá e compra na feira, mas você não tá preocupado em saber... Né? A cara... quantidade de produto que o cara tá usando. Ele tem necessidade de levar o produto hoje pra banca? Ele não importa se ele passou o remédio amanhã ou não. Ele vai levar e quem vai comprar o produto que vai estar sendo prejudicado. Nessa parte assim, né? Pois é, uma boa sacada isso aí, né? Então, eu penso comigo, o produtor convencional deveria ter consciência, né? E eles deveriam ser fiscalizados. Se eles estão usando o produto de acordo... E usando a dosagem correta que... E respeitando as carências. É, respeitando a carência do produto também. Nossa, é uma coisa que eu nunca tinha pensado, viu, Rosângela? Porque você consome produto na feira, mas você não sabe quanto tempo esse produto tá exposto na planta, né? Esse veneno, né? É verdade. A gente fala veneno porque é o mais correto, né? Muito bom. Vou terminar com isso o vídeo.